Parece corredor. Comprei mais. Quer que eu busque? Vamos lá, nós dois. Depois. Além do mato. Tá por aqui só vai demorar mais para crescer, mas eu tô beirando aqui, né? As palhas aí para coral isso aqui, ó. Igual de palha. E agora para você acabar isso aí vai ser. Você acha que ficou bom, amor? Não, deixar alto é pior, tem que cortar. Bom que isso. O bichinho tá aqui? Tá foda, né?